O ronco é o sinal mais comum dessa doença, se chama apneia obstrutiva do sono. O acordar com a boca seca, boca amarga, garganta irritada, pigarro. Ela não queria que o marido dela visse que ela estava roncando. Ela começou a dormir em quarto separado, divórcio do sono, né, gente? Mal-humorada, irritada, cansada, dorme, parece que não dorme. E se obstruir assim, ela estiver dormindo e o corpo não reagir, a pessoa morre mesmo? E ela aumenta o risco, infarto, AVC, demência. É um dos sintomas também, sonhos aflitivos, pesadelos. E realmente o paciente, ele acha que está caindo, que está afogando, isso é super comum. E a maioria das medicações, a maioria não, eu vou falar que são todas, elas não foram desenvolvidas pra gente usar pro resto da vida. Você não me inventa de colocar isso no meu rosto, porque eu nunca vou usar. Eu adaptei o CPAP nela no outro dia e a vida dela foi outra. Outro dia, uma conhecida me disse que acorda todos os dias exausta. Ela até dorme à noite, mas levanta como se não tivesse descansado nada. Irritada, sem foco, sem energia, mal-humorada, com dor de cabeça. Você se identifica com algum desses sintomas? Bom, existem vários fatores que podem estar por trás desse cansaço constante. E hoje, aqui no De Bem Com Você, a gente vai falar sobre um deles, a apneia do sono. Um problema que vai muito além do ronco e que pode afetar o coração, a saúde mental e a qualidade de vida. Eu sou a Nicele Fonseca e vem comigo conhecer as convidadas deste episódio. Doutora Melânia Marques, otorrinolaringologista e médica do sono. Doutora em distúrbios respiratórios do sono, seja muito bem-vinda. Obrigada, prazer estar aqui com vocês. Prazer é nosso. Alice Mota Veiga, psicóloga clínica e especialista em sono e transtornos do humor. Seja muito bem-vinda, Alice. Obrigada, um prazer estar aqui novamente com vocês. Prazer nosso de te receber. Está aqui também a Alexânia Dumbar, fisioterapeuta em sono, certificada pela Academia Brasileira do Sono. Seja muito bem-vinda. Muito obrigada, prazer estar aqui com vocês todos. Prazer nosso. E ela, gente, Isabela Hoffman, sempre presente. Você ronca, Isa? Acho que não, né? Vou falar igual meu amigo falou. Eu tô dormindo, eu não sei se eu ronco. Mas aqui, o depoimento dessa pessoa, gente, lembra muito do que eu passo. Porque tem dias, Nicele, que eu durmo a noite inteira, mas eu acordo esgotada. E tem dias que eu levanto a noite inteira, que eu vou muito ao banheiro à noite, perco o sono com muita facilidade e acordo bem. Então, assim... Hoje é um dia para eu me entender aqui. Vamos descobrir se tem alguma relação, né? Porque essa pauta do ronco, até brinquei com você se ronca, porque a gente normalmente não sabe se a gente ronca, né? Eu, por exemplo, eu não sei, acho que eu vou até perguntar pro meu noivo quando eu chego em casa. Mas assim, essa pauta do sono, ela sempre vem de uma forma engraçada, né? As pessoas zombam muito dessa coisa do ronco e também com uma certa vergonha, né? Como que vocês avaliam isso na experiência de vocês? Bom, roncar, né, sempre é um problema do outro, né? Ninguém sabe que está roncando, né? Sempre um problema do lado. E realmente, às vezes, muito motivo de piada, né? Ou muitas vezes motivo de vergonha. E o que a gente sabe é que o ronco é muito comum, né? O ronco, e ele é um sinal muito frequente dessa doença que a gente vai falar um pouquinho, que é a apneia do sono, né? O ronco, quando é um ronco esporádico, bem eventual, associado ao consumo de bebida alcoólica ou um cansaço físico muito intenso, pode acontecer. O problema é quando esse ronco passa a ser frequente. Um ronco todas as noites. Aí a gente tem que, levantar um sinalzinho de alerta. A pessoa vai tirar um cochilo, ronca. Exatamente. Né? Porque eu vejo muito isso. A pessoa acabou de encostar, já tá roncando. Eu falo, meu Deus. Exatamente, né? Um ronco de alta intensidade. Não tá melhorando mais quando leva aquela cutucada de noite, virou de lado, ainda tá roncando. Então, a gente tem que começar a prestar atenção nesse ronco. Sim. Tem alguns sintomas, como acordar com a boca seca, boca amarga, garganta irritada, pigarro. Que não necessariamente a pessoa vai ouvir o próprio ronco, perceber o próprio ronco, mas essa vibração aqui na garganta pode gerar esses sintomas que a pessoa pode, alertar, né? Eu acho que minha respiração pode não estar adequada à noite. Existem alguns aplicativos também que o paciente pode gravar. O áudio mesmo do ambiente, é importante ele dormir sozinho para saber que realmente é dele, né? É dele. Lembrar que cachorro ronca também, cachorro gente. Ronca, verdade. Então o pet tem que estar fora do quadro, né, Alex?
Com certeza. Mas é interessante, assim, trazer esses sinais. A gente pode até aprofundar um pouquinho isso ainda hoje, porque a gente normaliza esses sinais, às vezes, até em casa eu fico pensando que fica, às vezes, aquela situação meio chata, de dormir em quartos separados, enfim, né? Tem Eu muito, sinto que né? isso é uma Tem discussão. muito, né? Nós temos, inclusive, o tal do divórcio do sono, né, gente? Divórcio do sono? Divórcio Como é que é do isso? sono. Como é Como que que é é? isso? A pessoa está roncando, incomoda o parceiro que está dormindo ao lado, né? Então, eles começam a dormir em quartos separados para que a qualidade do sono do seu parceiro não seja prejudicada. Então, isso é importante também. E eu tive, inclusive, uma paciente que ela tinha vergonha, e isso acontece muito no caso das mulheres, porque as mulheres elas não gostam, né, dessa coisa assim de falar, eu ronco. Né? Elas têm essa vaidade. Né? Então, assim, ela não queria que o marido dela, né, casada há mais de 12 anos, visse que ela estava roncando. Então, ela começou a dormir em quarto separado, justamente por isso. Né? E depois, nós fizemos, ela passou pelo diagnóstico, viu que ela tinha uma apneia, começou a fazer o tratamento, e aí ela tinha uma vergonha muito grande do aparelhinho. Aí que era outro CPAP, que ela problema. não queria mostrar para o marido dela que ela usava o CPAP. Nossa, né? gente, coitada. E aí divorcia mesmo, né, Alice? Aí o divórcio... É um divórcio do sono. Mas assim, você dorme em quartos separados. Mas eu não vejo isso como um problema para o casal. Né? Se você tem um diálogo bom no relacionamento, né? E a gente trabalha muito isso na terapia, esse diálogo, essa conversa entre os parceiros, é muito bem resolvido e vida que segue. Só dorme em camas separadas. Exatamente. Né? Eu acho, inclusive, muito salutar. Funcional, né? Mas é por isso que Eu acho que é o importante. problema, talvez, é que aí quem está roncando não vai procurar uma avaliação. Né? Quer resolver só assim, né? Exato, resolve só dormindo separado, mas vai ficar muito tempo com aquele ronco. E aí a gente sabe que esse ronco pode estar associado à apneia do sono em muitos casos. Né? Sim, Grande isso que eu ia parte perguntar, das inclusive. vezes os pacientes chegam em decorrência da reclamação dos parceiros. Então, se tem o divórcio, a gente perde esse Exatamente. gancho de opa. Porque olha só, a Alice trouxe, né, que ela foi diagnosticada com a apneia do sono. E tem uma dúvida que acho que a Isa compartilha dessa dúvida comigo, né? O ronco e a apneia é a mesma coisa? Como que é isso? Assim, o que é a apneia do sono? Vamos começar a esclarecer. Vamos entender, então. O ronco é uma vibração da garganta, dos músculos da garganta, quando o ar está passando. Né? Só que esse ronco vai acontecer quando o ar estiver passando com dificuldade na garganta. Né? E o ronco é o sinal mais comum dessa doença, que é uma doença respiratória, que se chama apneia obstrutiva do sono. Portanto, ela só acontece quando a gente está dormindo, né? Porque quando a gente está acordado, a gente tem outros mecanismos que nos regulam a respiração. Quando a gente dorme, que a gente vai entrar no piloto automático, digamos assim, é que em algumas pessoas, esse espaço de passagem do ar, então o ar ele entra pelo nariz, ele vai passar lá por trás, descer lá na garganta, atrás da língua, e ali pode ficar estreito. E quando o ar for passar, ele vai ter que empurrar um pouquinho, isso vai vibrar e a gente escuta o ronco. O problema é que em muitos momentos durante o sono, esse espaço da garganta pode fechar. E aí a gente tem a obstrução. Então, por alguns segundos, o ar não vai passar. E aí é o nome apneia. E esse é o grande problema da apneia, né? Assim, você vai ter essas falhas na respiração repetidas vezes durante o sono, que vão ter várias consequências ao longo da noite, no dia seguinte e ao longo da vida, né? Então, não é todo mundo que ronca que tem apneia. Não é 100%. Mas todo mundo que tem apneia ronca. Praticamente, exatamente. Exatamente. Não é, a gente não pode dizer que 100% das pessoas que roncam têm apneia, porque em muitos casos a gente está tendo uma resistência à respiração, mas a maioria vai ter algum grau de apneia. E aí vejam que 1 em cada 3 pessoas pode ter apneia. E aí a gente tem um professor que falava assim, olha, se você não ronca e não tem apneia, alguém que está do seu lado direito ou do lado esquerdo tem. Provavelmente. Então, essa é uma doença muito frequente e que por muito tempo foi negligenciada. Né? O ronco era normal, o ronco
é riso, é vergonha, e a apneia também ia passando, né? Sem a gente saber e cuidar disso. Mas o que causa, assim, a apneia? É estilo de vida, é falta de atividade física? É isso que eu quero. Agora eu fiquei nada, até o ronco, porque assim, quando a gente fala que a mulher tem vergonha, a mulher ela tem vergonha porque o ronco ele está sempre associado naquela imagem que a gente pensa de um cara barrigudo, Desleixado, mais velho, que não cuida de nada. Então, assim, quando é uma pessoa sadia, né, ela fala, não, eu não ronco não, tenho certeza que eu faço tudo direitinho. Bom, a apneia do sono é uma doença que a gente chama de multifatorial, né? Um nome bonito, mas é para dizer assim, que são muitas causas, né? Então, tem uma associação grande, sim, com obesidade, né? Porque aí a pessoa vai engordar em tudo, gente. A gente, né, brinca, né? A língua engorda com você também, né? Então, você vai ter a redução desse espaço. Em outras pessoas, mesmo magras, elas têm alterações esqueléticas. Então, né, tem o queixo um pouquinho para trás, né? Tem essa estrutura óssea pequena da face, então isso pode favorecer, né? A gente tem mecanismos também que não são necessariamente anatômicos envolvidos em muitos casos. Nas mulheres é legal a gente falar, né, que tem a questão da menopausa, tá? Que aí essa oscilação hormonal vai afetar a musculatura, o ganho de peso. Então, são vários fatores, né? Esse perfil clássico aí do homem gordinho é um caso, né? A gente tem muitas pessoas diferentes que têm também. E nem sempre a gente ronca alto. Então, às vezes, é um pouco... passa desapercebido, né? Porque a pessoa tem um ronco bem levinho, não acorda o parceiro ou não incomoda quem está no outro quarto, né? E aí passa desapercebido. Fica tipo o barulho de uma respiração? Fica uma respiração, tipo uma respiração profunda. Porque tem gente que ronca que você está no outro quarto, você escuta. E tem gente que tem uma respiração um pouco mais profunda, né? Já recebi paciente relatando assim, não, minha esposa ou meu marido, eles falam que eu estou respirando e eu paro de respirar. Isso quer dizer, não teve um ronco, mas parou de respirar. Parou de respirar é o quê, né? É a apneia. É a apneia. E os sinais e sintomas no homem e na mulher, eles são um pouco diferentes. Então, muitas vezes o homem ele tem realmente esse ronco intenso, essa parada respiratória presenciada, uma sonolência excessiva durante o dia. E a mulher já pode ter uma característica mais de um sono leve, uma insônia, uma fadiga intensa. Uma fadiga intensa. Então, muitas vezes a mulher é subdiagnosticada por conta disso. Né? Então, principalmente após menopausa, como a doutora Melânia disse, a queda do estrogênio, progesterona, que são fatores protetores mesmo dessa estabilidade da garganta, essa estabilidade respiratória. A mulher, se ela tem esse conhecimento relacionado a essa própria oscilação hormonal e a época que ela está passando, e obviamente o médico que está lá acompanhando, com certeza o diagnóstico da apneia do sono em mulheres vai ser muito mais assertivo. E o tratamento também. Então, a mulher está lá com uma fadiga intensa, uma insônia, o que a pessoa pode pensar? Vou tomar um remédio para dormir. O remédio para dormir vai perder o estímulo protetor do cérebro, de talvez despertar essa mulher que está em processo de parada respiratória durante a noite. Então, é muito importante a gente passar conhecimento mesmo, para que as pessoas possam se perceber, se conhecer quem está do lado e ajudar a disseminar a informação para que a apneia seja tratada o quanto Gente, antes. e se obstruir assim, ela estiver dormindo e o corpo não reagir, a pessoa morre mesmo? As pausas normalmente são pausas curtas, né? Porque o corpo reage, né? O que o organismo faz? Ele tem uma superficialização do sono, a gente chama de microdespertar. Então, quando entra em pausa respiratória ali por alguns segundos, o cérebro vai dar uma alertadinha, né? E superficializa. Daí vem o sono não fragmentado, o cansaço, né? a sonolência no dia seguinte. E a oxigenação do sangue cai. Então, as consequências imediatas são essas duas. O oxigênio do sangue cai e o sono superficializa um pouquinho, né? A gente não vê, assim, apneias longas, né? Que às vezes as pessoas se preocupam, eu vou morrer dormindo. Não é um... Acho que essa é a maior preocupação. Ai, meu Deus, agora eu tenho que olhar porque... Não, a gente tem, né? O corpo realmente vai reagir, né? Só que a maneira como ele reage... Na mesma forma que protege de não ter uma apneia muito longa, também gera essas consequências, entendeu? E aí, com o passar do tempo, né?
consequência em cima de consequência, aí não dorme direito, aí tá com cansaço, e aí vai só piorando. Só piorando. E o ronco e a apneia, ele vai aumentando ou não? A pessoa começou já roncando alto, é aquilo para o resto da vida? Ou começou roncando baixo, ela vai aumentando ali a intensidade? Tem 2 fatores principais que podem levar tanto a melhora, num caso, né, e quanto a piora. Um de piora seria o envelhecimento, né? Porque você vai ter uma fragilidade muscular, uma resposta muscular que vai piorando ao longo da vida, mas não necessariamente piora, assim, né, de uma forma muito intensa. E o outro é o peso, né, a obesidade. Então, tanto no sentido de piora, quanto no sentido de melhora, né? Então, perder peso é bacana, vai ajudar, isso, vai ajudar. E a mulher na menopausa, né, quando ela está, antes da menopausa, ela tem uma tendência a acumular gordura mais na parte de baixo do corpo. Ela entra na menopausa, né, os hormônios, sobe. Exatamente, tende a engordar mais na parte de cima. E aí a parte de cima vem, né? A papada. A papada, exatamente, né? A língua, a boca, a bochecha. E aí as mulheres, muitas vezes, acontece esse padrão, né? Nossa, mas eu não roncava antes e agora comecei a roncar, né? Mas aí você vai perguntar, e aí, quando é que tá a última menstruação, quando foi, qual a idade? E aí você vai chegar nesse momento de climatério, menopausa, né? Gente, que traz tão mais essa... importante falar, porque assim, o público que assiste a gente percebe que são mulheres com mais de 40 anos, né? E é tão legal trazer essa pauta para que elas comecem a se perceber também, né? Porque eu fiquei pensando assim, gente, então se eu estou dormindo e tenho microparadas ali ao longo da noite, eu não vou acordar bem, né? Até trazendo para os impactos, né, disso na vida mesmo da pessoa. E aí eu queria trazer tanto a saúde mental, a convivência, o relacionamento, mas também a saúde física, o organismo, enfim, vamos falar um pouquinho sobre isso? Vamos, olha. É muito comum a mulher pré-menopausa, menopausa e pós-menopausa, ela chegar no consultório queixando de ansiedade, tá? Eu estou cansada excessivamente, né? Um burnout, eu acho que eu estou com burnout. Por quê? Nessa fase de vida da mulher, ela já trabalhou muito, ela já criou os filhos ou está assim, no final da educação desses filhos. Então, ela está se sentindo naturalmente mais cansada, né? Ela teve, ou já teve um casamento, ou está em um momento do casamento em que está vivendo mais ela e o marido, o trabalho já está mais estável. E aí ela se sente assim, não, eu estou cansada porque eu fiz muito, né? Então, agora, esse cansaço que eu estou sentindo ao longo do dia é reflexo da minha vida agitada lá de trás. Né? E nem sempre é isso. Por isso que tem que investigar muito essa questão do sono. Eu falo para todo mundo que eu converso que você foi a um profissional da área de saúde e esse profissional não te perguntou do seu sono, acenda várias luzinhas de alerta aí, por favor, porque o sono é fundamental. Fundamental para a manutenção da nossa saúde física e mental. Isso vai dizer até a forma como a gente se relaciona dentro de casa, né, Alice? Eu fico pensando assim, eu trouxe esse exemplo dessa pessoa que comentou comigo que ela estava mal-humorada, irritada, cansada, dorme, parece que não dorme. E isso vai afetando o nosso dia a dia e a forma como a gente relaciona no trabalho, em casa, com os amigos, né? Eu fico pensando nisso, assim. E trazendo para essa parte desse impacto no organismo, na nossa saúde também, né? Quais são aí as consequências que a gente tem que... A apneia do sono, ela tem uma associação grande com doenças cardiovasculares, né? Então, hipertensão, é muito frequente em pacientes que já têm outras doenças, então, arritmias no coração, aí a apneia do sono se associa bastante. E ela aumenta o risco, né, Alexandre, para doenças de infarto, né, AVC. Hoje a gente tem muitos estudos mostrando também uma associação com declínio cognitivo, né, com demência, porque você vai acumulando noites e noites de sono fragmentado, com a oxigenação do sangue oscilando, né? Eu falo com os pacientes, você está uma gangorra de oxigênio a noite toda. Isso não vai fazer bem para o seu corpo, né? Em algum momento isso vai ter essas repercussões aí a longo prazo. Exatamente. E existem 2 sistemas que a gente pode dividir, assim.
sistema simpático, que é o que deixa a gente em estado de alerta, e o parasimpático, que é o que reduz, e à noite esse parasimpático tem que entrar. Quando o paciente está em apneia, está em esforço respiratório, a queda de oxigenação, a própria resistência à passagem do ar gera esses microdespertares, e o parasimpático fala, eu vou sair de cena e vou pedir para o simpático vir aqui, porque não é meu momento. Então, imagine que durante o sono, onde a gente tinha que ter um controle hormonal, uma queda do cortisol, isso não acontece. E aí, a gente acorda com cortisol nas alturas, o hormônio que vai deixar a gente com bem-estar, que seria necessário aí à noite, ele não foi construído. Então, durante o dia, vai ficar só o estresse, só a ansiedade. Fora a memória, que fica ruim, a irritabilidade, o imediatismo. Então, independentemente de ser apneia ou não, uma própria insônia, um sono ruim, já vai desencadear isso. Agora, a apneia tem um agravante, com as quedas da oxigenação, microdespertares, o coração tem que trabalhar mais, então o coração é um músculo, ele está ficando fadigado. Então, chega um momento, e não é que o paciente realmente vai morrer dormindo, mas o coração ele está cansado. E aí chega durante o dia que a pessoa tem as atividades, às vezes passa por um estresse, ou uma atividade física que seja, o coração ele já está lá cansado em estado de alerta. E pode acontecer da pessoa ter o quê? Um AVC sem causa, né? Pode ser uma apneia não tratada. E hoje a gente sabe também da parte metabólica, né? Que é muito relacionado com o ganho de peso. Né? A gente fala, às vezes, o paciente... Você precisa tratar a sua apneia para você perder peso também. Porque aí você tem uma inversão dos hormônios de fome, saciedade durante o sono. A pessoa tende a procurar alimentos mais calóricos, né? Porque ela está precisando... De energia. Exato. Então, a insulina também vai ficar desregulada. Lembrar que criança tem apneia, gente, que também criança ronca e tem apneia de sono, né? E aí, o crescimento vai ficar prejudicado, né? A criança, ela fica muito agitada, extremamente agitada, né? E tudo relacionado com a apneia do sono. Para criança é diagnosticado com ronco também ou não? Se a criança dorme com a boca aberta? Criança muitas vezes é respiração oral. E aí os pais falam assim, ela dorme de boquinha aberta, baba no travesseiro. Minha filha. Até assustei, porque dorme de boca aberta, baba. Tem dia que eu falo assim, minha filha do céu, que isso? Aí sabe o que eu pensava? Eu falava assim, gente, ela tem um sono tão gostoso, ela até abre a boca para dormir, até baba de tanto que Mas a gente tem essa ideia de que dormir bem, se que dormir até roncar, como se fosse uma coisa assim, boa, né? Boa. Mas eu acho que é tão legal falar isso, que criança tem, mulheres têm, porque eu não sei vocês, mas a Isa, no caso, né? Eu sempre associei a apneia do sono ao homem, né? Eu tinha muito essa ligação. E foi interessante o que vocês falaram, que no último programa, inclusive esse episódio já está lá no canal do YouTube, a gente falou sobre as doenças que mais matam as mulheres no mundo. E são as doenças cardiovasculares, né? Por mais que a gente faça uma associação ao câncer de mama. Então, é mais uma coisa para você que está aí assistindo a gente, ficar em alerta. Como é que está seu sono aí? Hoje em dia, é difícil alguém que dorme bem, né? Tirando o meu noivo, é uma pessoa que dorme muito bem. Mas como que é o seu sono aí, você que está assistindo a gente? Se estiver no YouTube, estiver assistindo pelo YouTube, comenta aí como que é o seu sono hoje. Vamos conversar por lá, que acho que essa troca ela é importante e a gente vai trazendo sempre esses temas Com aqui. certeza. Né? Pois é. E essa questão da apneia, que eu queria perguntar para vocês. Vocês falaram de vários sinais aí. Tem algum sinal, assim, de alerta que, olha, esse sinal vocês não podem ignorar de jeito nenhum? Que às vezes é que já está grave mesmo, não tem que ir no Se médico. dorme acompanhado, a parada respiratória presenciada. Então, assim, né, vou dar uma de atriz aqui, ó. Gente, eu já presenciei, tá? É isso. Já presenciei Isso gera também. angústia em quem vê, tá? Quando tem um parceiro de quarto que presencia com frequência isso, ele leva o paciente, geralmente, né? Fala assim, olha, eu tô Você ficando... tem que olhar, porque eu acho que você vai parar de respirar a qualquer momento. Exatamente, eu tô ficando angustiado de te ver dormir. Eu presenciei numa viagem. A pessoa era exatamente assim. Eu não dormi, porque meu sono é Porque muito leve. a gente fica Aí você ficava prestando atenção e com medo. Exatamente. Exato. Porque você falou, doutor, no momento que o grau. A apneia, ela vai ser sempre grave ou existem graus? Existem graus, né? A gente tem, né, no diagnóstico uma classificação, que é basicamente a frequência que você tem de pausas respiratórias, né? Em alguns pacientes são poucas, né? A gente olha isso por horas de sono, né? A gente tem um índice
que nos diz se a apneia está leve, moderada ou grave. Quando ela é levinha, você tem ali até 15 pausas por hora de sono. Moderada seria de 15 a 30 e mais do que 30 pausas por hora de sono a gente considera grave. Mas a gente tem que pôr outros fatores nessa conta, né? A gente também tem que olhar a oxigenação do sangue, né? Se ela está ficando muito tempo baixa, né? Se está tendo muito microdespertar, né? Porque aí você sabe que aquele sono está muito fragmentado. Né? Toda a arquitetura do sono também está um pouco... geralmente, a pessoa que tem muita apneia vai ter pouco sono profundo, pouco sono REM, que é aquele sono que a gente sonha bastante, que é super importante para a memória, né? Então, a gente tem essas classificações de gravidade. Mas isso depende muito de cada pessoa, né? Às vezes o índice é leve e a pessoa é super sintomática. Outra coisa é se tem já uma pressão alta, se tem um diabetes, né? Então, a gente tem que considerar. São sintomas, São vários são fatores, agravantes, né? Uma outra coisa que eu acho que é importante também é aquela pessoa que fala assim, eu não tenho problema de sono porque onde eu encosto, Eu durmo. verdade. Nós tem muito. Esse é Então, clássico peraí. de uma pessoa que tá... Com problema de sono. Conheço também. Acho que todo mundo que tá aí conhece. É aquela pessoa que encosta e dorme, que é o que eu falei, e ainda ronca. Aí, às vezes nem ronca, às vezes só senta assim, e dá uma paradinha assim. Já Aí vi demais. desperta, na hora que desperta assim é porque teve uma apneia. Aí acorda assustada, né? Tipo assim, Esse assustado aí é porque teve uma pausa respiratória. Seu cérebro mandou uma mensagem assim, acorda aí, porque parou aqui. Que interessante. Ó, eu acho que é legal a gente trazer isso. E a gente não quer ser alarmista, não, gente. Mas essas coisas realmente acontecem. Sim. A gente já fez um programa aqui, foi até com a Valéria, que ela falou, a apneia pode levar à morte. A gente precisa sim prestar atenção nisso, né? E tá na hora do quadro, que absurdo. Começar com a doutora. Conta pra gente. Acho que o grande absurdo é excluir os roncadores dos quartos, né? Quando viaja, ninguém quer dividir o quarto com um roncador. Alguém contou que colocava os roncadores todos no mesmo quarto na casa. Não, é um vi, tá? preconceito, né, doutora? Mas aqui é Exatamente. involuntário, porque assim, às vezes eu vejo quando a gente vai organizar também sítio, todo mundo fala assim, não, com ela não dá pra dormir, não. Coloca Tem que fulano deixar e tal, ela com com fulano. Aí coloca a turma dos roncadores juntos. Só que assim, eu fico pensando na pessoa que ronca, sabe? Exatamente, a pessoa- Ela deve ficar mais sem graça ainda. Totalmente, aí deixa de fazer a viagem muitas vezes. Isso é um absurdo, né? Ao invés de procurar uma avaliação, vai ficando cada vez mais Não, e às vezes as escondida. pessoas nem contam, sabe? Porque a gente fica sem Zonga, graça, zonga né? e não- Aí não fala pessoalmente, fala assim, não, vamos separar o quarto dela, deixar ela lá naquele quarto com aquelas duas ali que ronca. Mas ninguém chegou pra ela e falou assim, aqui, vocês estão roncando, acho que vale a pena vocês olharem, porque senão não vai dar pra dormir com a gente na viagem mesmo, não. Não, isso daí, É um absurdo, gente, é um grande absurdo. Vamos seguir, então, Alexandre, conta pra gente aí um absurdo. A gente comentou aqui que é muito comum o parceiro alertar quem está do lado, vamos procurar ajuda e tudo. Mas eu tive um caso contrário. O paciente me procurou, um homem, e aí eu expliquei tudo relacionado à apneia, a esposa não estava presente. É muito interessante quando o parceiro está durante a consulta. Expliquei sobre o CPAP, tudo certinho. Ele saiu com o equipamento super feliz. No outro dia, ele veio devolver, porque a esposa falou que não iria dormir com uma pessoa ligada a uma máquina. Gente, E eu tentei de tudo, tentei ligar para a esposa, ela não atendeu. E ele falou, não, aqui, deixa quieto, tá tudo certo, a gente dorme separado. E aí eu falei, meu Deus. Nossa, Foi um que paciente estresse, perdido, né? eu não tive mais notícia. Eu achei assim, fiquei triste, de verdade. Porque demora a diagnosticar, demora a chegar até o profissional, a gente entra com o tratamento, mas o parceiro... Não, e é uma coisa desestimulou. tão grave assim, para ficar sem tratamento, né? Sim, E a gente fica exatamente. preocupado realmente com a vida dele, porque Exatamente. e isso gera também um quadro assim que a Alice deve tratar muito em consultório, né? Porque assim, você já tem um problema, tem uma doença, e às vezes o seu companheiro não aceita o tratamento. difícil já é pra gente aceitar, né? Então, assim, se ele já estava bem resolvido com a questão, que ótimo, mas, enfim, realmente um grande absurdo. Vamos lá, Alice. Ainda tem a questão também da vaidade, né? A pessoa fala assim, eu não quero precisar de um aparelho para respirar. Mas o meu absurdo que eu vou trazer hoje aqui é o paciente ser encaminhado pelos outros profissionais da área de saúde, né? A doutora Melânia sabe, a Ali também sabe. O que eles indicam muitos pacientes para mim.
a maioria nem chega a procurar, né? Nem chega a entrar em contato comigo. E, às vezes, chega a entrar em contato e fala assim, deixa para uma outra hora, deixa para depois. E aí, quando chega a buscar a terapia cognitivo-comportamental para insônia, que é o padrão ouro para tratar a insônia, mas outros transtornos do sono também, porque nós temos mais de 80 transtornos do sono aí. Nossa. Né? Então, assim, nós temos alguns, os indicados aqui geralmente são uma comisa, que é a insônia junto com a apneia do sono, que é uma doença também que acontece muito, principalmente em mulheres, né? Mulheres 40 mais, 50 mais, que elas têm assim, muita ansiedade, então por causa da apneia, elas se despertam no meio da noite por causa dessa apneia e está muito ansiosa, o quadro de ansiedade está muito grande e aí ela não consegue voltar a dormir. Nossa. E o tratamento para isso é comportamental, né? Então, muitas das vezes, o paciente ele quer um remédio. Que resolva na hora, né? A doutora Melanie fala assim, eu quero um remédio para dormir. Né? E não é no remédio, né? Não é no remédio. Não, Alice, e a falta de sono gera o estresse, né? Gera todos os desequilíbrios hormonais e aí pode culminar numa depressão. Sim. A ansiedade, a depressão e a insônia, a falta de sono, elas fazem parte assim, de um ciclo. Sabe? É um dentinho da engrenagem. Então, se você está muito ansioso, você tem dificuldade para dormir. Com a dificuldade para dormir, você deprime. Porque o sono, né, os estágios do sono, todos eles têm uma função. Então, nós temos função de reparação de células do nosso corpo, mas também nós precisamos de reparação do nosso emocional. Se a gente não faz um sono que passa por todas as fases do sono que são necessárias, alguma coisa vai ficar falhando ali. Então, algum dente dessa engrenagem vai faltar e essa engrenagem vai ficar patinando. É assunto sério mesmo. Não, e tem uma coisa que eu escuto muito, que as pessoas falam assim, quando você estiver estressado, não briga na hora, deixa para outro dia, porque você vai dormir, vai descansar e vai ter outra visão. Sim. Agora, você pensa a pessoa que não consegue passar por isso, então ela já acorda querendo brigar com todo mundo, nervosa, e aí vira um ciclo, né? E não dá para viver assim, né? Não dá. Então, eu vou dar uma dica aqui para todo mundo, tá? Então, se você teve uma briga, teve uma discussão, um desentendimento com alguém, não vá para a cama logo depois disso, não. Então, o ideal é que você pegue um papelzinho, um caderninho, tá? E coloque para fora tudo aquilo que você tem de sentimento com relação àquele... O que aconteceu, né? Aquele acontecimento ali, aquela briga, aquela discussão. Coloca para fora todas as suas emoções, sem ficar pensando muito, sabe? Então, você vai e coloca, você pode xingar, porque o papel aceita, né? Você não vai mostrar para ninguém, você pode rasgar depois, jogar fora, queimar, pode fazer o que você quiser com o papelzinho. Mas põe aquilo tudo ali para fora, fecha aquilo dali e vai fazer alguma outra coisa, por exemplo, escutar uma música, tomar um banho, pode ser passar um creme cheiroso, sabe? Uma coisa mais relaxante que vai te dar uma... acalmada, às vezes, você tem até necessidade de voltar lá para aquele papelzinho e colocar mais alguma coisa, entendeu? Mas você coloca aquilo dali para fora, né? Por quê? Porque na hora que você for deitar a cabeça no travesseiro, aquele problema, ele já está lá no papel. E se aquele problema voltar à sua mente, você fala assim, não, eu já coloquei tudo ali para fora. Amanhã eu penso nisso. Ótimo. Sabe? Treinar o nosso cérebro a fazer isso. Vamos lidar com isso em outro horário. Agora porque não, o meu sentimento eu já botei para fora. Tá aí uma bom dica, mesmo, né, ótimo. gente? Ó, gostei. Vamos aproveitar esse momento da conversa para assistir um depoimento? A gente recebeu o depoimento da Ângela. Vamos assistir, depois a gente comenta. Eu fui diagnosticada com isquemia cardíaca e o cardiologista me perguntou quando é que eu tive essa isquemia e eu não tinha a menor ideia. A partir daí ele me solicitou um exame polissonografia e o resultado foi que eu tive 70
86 paradas respiratórias por hora, mais de uma por minuto. O otorrino me encaminhou para a doutora Alexânia Dumbar, que é a fisioterapeuta do sono, que me apoiou não só na compra do equipamento CPAP, como também na adaptação, que foi fundamental para que eu conseguisse utilizar, que eu aderisse ao tratamento, utilizando todos os dias. Antes de usar o CPAP, eu tinha pesadelos terríveis de afogamento. O meu dia, apesar de ter dormido bem, teoricamente, né, eu passava o dia extremamente cansada. E após a utilização do CPAP, cessaram os pesadelos de afogamento. Eu levanto com disposição, passo o dia bem. Dormir bem é viver melhor. Com certeza. Dormir bem é melhor, hein? Ô, gente, e esses pesadelos, será que era um sinal, assim, da falta de ar mesmo? Sim. Cérebro. Alerta do Cérebro cérebro. alertando. Exatamente. Nossa. É um dos sintomas também. Sonhos aflitivos, pesadelos, né? E também tem o contrário, às vezes o paciente não sonha nunca. Então, é comum o paciente, quando trata o distúrbio respiratório do sono ou distúrbio do sono, ele relatar que voltou a sonhar, por exemplo. Sonhos agradáveis, obviamente, né? Mas é um mecanismo de proteção do cérebro. Olha, tô ali com falta de oxigenação e realmente o paciente, ele acha que está caindo, que está afogando. Isso é super comum. Boa lembrança aí da Ângela. Nossa, excelente. Eu conversando com a Ângela, uma querida, gente. Nossa, um beijo pra você, Ângela. Ela tava me contando assim, sabe o que seria legal vocês falarem? Que, sempre é tempo, sabe? A Ângela já passou de 60 anos, ali nem parece, né? Mas ela trouxe isso, assim, sempre é tempo de buscar uma ajuda, sempre é tempo de procurar um profissional. Então, a partir dessa deixa, se alguma pessoa que identificou aqui com os sinais, né? Assim, qual que é o próximo passo? Como que eu sei se eu tenho apneia do sono? Qual que é o caminho? Bom, o caminho normalmente é procurar uma avaliação médica, né? Então, a gente tem otorrinos com esse atendimento em ronca, apneia do sono, mas também os pneumologistas, neurologistas, né? O próprio cardiologista, que hoje a gente tem muito esse diagnóstico vindo da cardiologia. Então, tem passar por essa avaliação no profissional médico. E aí, como o Alice colocou, né? Se o médico não te perguntou do sono, mas se você se identificou com alguma coisa, já relata para ele, né? Então, dessa avaliação é que a gente vai entender se há necessidade de fazer um exame complementar. Então, primeiro a gente tem o exame físico, a gente vai ver o nariz, né, do otorrino, nariz, garganta, vamos fazer essa avaliação. E aí a gente vai, em muitos casos, necessitar de um exame de polissonografia. Né? A tal da polissonografia. A tal da famosa. Né? Então, aí a gente tem que... eu gosto sempre de explicar para os pacientes, a gente tem diferentes tipos de polissonografia. Né? A gente tem exames um pouco mais simplificados e ao exame mais completo. Cabe ao profissional indicar qual exame, né? Cada exame tem a sua indicação. Mas o exame que é mais conhecido é aquele cheio de fio, tá, gente? Então, realmente tem muito fio. Porque nós vamos avaliar todo o sono. Então, desde as ondas cerebrais para a gente saber, está dormindo, está acordado, o sono está leve, está profundo. Toda a parte respiratória. Vai ter um sensorzinho para medir a oxigenação do sangue a noite toda. Então, é um exame, assim, bem completo, que você pode dormir no laboratório de sono, né? Ou até na sua casa também há a possibilidade. E a primeira coisa é entender que o exame realmente tem bastante sensor, mas que dá para dormir, sim. Porque às vezes a pessoa fala assim, mas vai colocar tanta coisa que eu vou ficar incomodada e não vou dormir. Mas dorme, né? Dorme. E, na verdade, a gente não precisa que você durma lá de 10 a 6, né? A gente precisa de um tempo mínimo de sono para ser avaliado aquele índice que a Ângela colocou, né? Aquelas 70 pausas por hora. Gente, o dela eu achei demais. Uma por minuto que ela Mais 70 e tantas por minuto, não foi? Isso. Então, como eu tinha falado, né? A partir de 30 É por hora, mais 70 por hora. Então, dá mais de uma por minuto. Isso, mais de uma por minuto. Então, a partir de 30 por hora, a gente já considera, né, um índice grave. Então, com esse exame é que a gente vai fazer essa avaliação, né, das pausas e o comprometimento ligado com essas apneias. O diagnóstico, né, tem apneia, mas tem outros transtornos, igual eu falei, né, do sono também. E lembrar que a insônia... o diagnóstico da insônia é clínico. Ele não é um diagnóstico pela polissonografia. Então, quando o paciente chega no médico e tem essa queixa da insônia, né, e que o médico ou outro profissional
que indica a terapia cognitivo-comportamental para insônia é justamente para fazer esse tratamento, né? Fica uma alerta. Ô, Alice, então assim, se uma pessoa que dorme muito mal procura um médico e muitos passam um remédio de dormir, o ideal era passar por uma terapia antes para poder ver se realmente precisaria do remédio ou se é uma apneia ou se é outro tipo de distúrbio? Assim, O ideal seria, né? A eficácia do tratamento da TCCI e da medicação, eu acho que assim, a gente pode ter um tratamento conjunto, que é muito interessante, né? Mas a medicação, ela é uma bengala, né? Ela vai te ajudar a dormir pontualmente, mas o sono é um comportamento, né? E a maioria das medicações, a maioria não, eu vou falar que são todas, que tem aí, elas não foram desenvolvidas para a gente usar para o resto da vida. Pois é. Então, assim, às vezes, isso que eu fiquei pensando, porque a pessoa acha que é tão mais prático tomar um remédio e às vezes vai deixar um problema maior passar desapercebido. Tem casos e casos. Então, por exemplo, tem pacientes que têm o transtorno bipolar, que têm uma dificuldade para dormir e fazem o uso de uma determinada medicação para ajudar no sono. Esses, sim, eles precisam tomar essa medicação para o resto da vida, sim, né? Mas ele está acompanhado por um psiquiatra, deveria estar acompanhado por um psicólogo também, né? Porque o sono também, ele é um preditor para mudança de alteração de humor, né? Então, ele é importante ser avaliado aí e acompanhado. Tratado, né? É importante trazer isso, né? Porque hoje a gente vê as pessoas tomando medicamento aí, até se automedicando. Então, eu fico pensando, às vezes a pessoa tem até uma apneia, imagina? Exatamente. Eu ia perguntar exatamente isso. Exatamente. A partir do momento que fez essa avaliação, né? A polissonografia, enfim, esse atendimento aí, quais são as formas de tratamento da apneia, né? O que a gente tem hoje de opção? Bom, se não existe um medicamento, né? Pode ser que dentro em breve a gente tenha alguma opção de medicamento, tem muita coisa em pesquisa, mas hoje a gente não tem. Então, a maioria dos nossos tratamentos, elas têm o objetivo de garantir essa passagem do ar pela garganta. Você consegue, em alguns casos, fazer isso com cirurgias, né? Então, na otorrino, a gente tem alguns tipos de cirurgias indicados. A gente tem o tratamento com o dentista do sono, né? E aí a gente tem que pontuar muito isso, que todo esse cuidado do sono é um cuidado multidisciplinar. Então, aqui, eu, otorrino, psicóloga, físio, vamos ter dentista, vamos ter fono, né? Então, também é uma outra opção de tratamento, a terapia fonoaudiológica para o ronco, para a apneia do sono. Esse aparelho que a gente chama de aparelho de avanço, que é feito com o dentista do sono. E temos o CPAP, né? Que aí aqui a gente tem as fisioterapeutas do sono que fazem esse trabalho super importante de adaptação e de acompanhamento dos pacientes que serão indicados para o CPAP. Sim, a Ângela, ela falou, né, que como que a Alexandria foi fundamental nessa adaptação. Como que é isso, Alexandria? Porque, falar com você, isso aqui é um negócio que Nossa, eu vou te falar, eu tô aqui sentada quietinha olhando, mas eu fiquei um pouco assustada. Há alguns anos, minha mãe mora em Curvelo, e aí ela veio me visitar e ela foi até o meu trabalho para conhecer. Antigamente eu trabalhava em uma clínica privada. E daí ela falou assim, você não me inventa de colocar isso no meu rosto. Aí eu falei, por quê? Aí ela, porque eu nunca vou usar. Passou menos de um ano, a gente dormiu juntas em um hotel, o casamento do meu irmão em outra cidade, e ela estava roncando. Eu adaptei o CPAP nela no outro dia. E a vida dela foi outra. Olha só. Então, assim, eu entendo que quando a pessoa olha uma máquina, é ligado na tomada, é uma máscara que fica no rosto, ela vai ter todos os preconceitos pela falta de informação mesmo. O aparelho é leve, é silencioso, vai usar só para dormir, no outro dia tirou, vida que segue. As máscaras hoje são muito minimalistas, o rosto já praticamente não marca. Vai ser resolutivo, a apneia vai acabar, o ronco vai acabar, a pessoa vai acordar bem. Então, olha o tanto de coisa que eu falei antes de apresentar, por exemplo, o aparelho. Então, quando o paciente chega para mim, eu não chego mostrando o aparelho e a máscara. Eu mostro todos os benefícios, a indicação. Eu vejo a polissonografia, faço a anamnese, o que o paciente sente. Então, eu falo o seguinte, está vendo tudo isso daqui que você sente, que está te incomodando? A gente vai resolver com um equipamento super leve, super silencioso. A evidência em cima do CPAP, da redução dos riscos cardiovasculares, são muito robustas. Então, a gente está realmente com um tratamento
muito efetivo. Então, eu acho que primeiro é informar o paciente sobre o diagnóstico, explicá-lo que o tratamento vai ser efetivo e vai resolver a dor dele. E aí, todo o processo de adaptação é diário. Eu ligo para o paciente no outro dia, como que você passou, como que foi. Hoje os aparelhos já têm um envio para mim, para o médico, né? Remotamente. Então, ele tem uma placa GSM, capta sinal de telefonia, o paciente usa, a gente já recebe o relatório. Eu falo, olha, lembra que você tinha 76 apneias? Essa noite você fez 2. Olha. Então, fez 12, 15, que seja. É um processo que a gente vai melhorando aí o índice do paciente. Olha, você não conseguiu usar, né, essa noite, mas na noite seguinte você usou 3 horas, 4 horas. Olha a sua evolução. Isso faz uma diferença, assim, gigantesca. Sabe o que eu acho? É que às vezes a gente, habitualmente, né, ao longo do tempo, a gente ficou acostumado que toda doença, todo tratamento é um remedinho, né? Basta você tomar um remedinho. E aí estamos aí, né? Quem tem pressão alta tem que tomar um medicamento todos os dias. Mas já, né, culturalmente, aceito, já está acostumado. Agora, quando você tem uma doença que demanda um tratamento, que às vezes necessita de um aparelho, de um dispositivo, de uma terapia, né, com a fono, com a psicóloga, aí a gente tem um pouquinho mais de dificuldade, né, do paciente entender e começar a aderir mesmo àquele plano de tratamento, né? Veio uma convidada aqui outro dia que ela falou assim, a gente precisa buscar conforto no desconforto. Porque, assim, gente, quem dera, né? Se pudesse ser fácil, né? É aquela coisa assim também... Tudo tem que ser confortável, tudo tem que ser muito bom, né? A gente passa por um período que é desconfortável mesmo para a gente chegar lá na frente e ter um bom resultado, né? Por isso que a gente tem que ser muito forte, sabe por quê? E eu percebo isso tudo na vida. Os primeiros dias realmente são mais difíceis. O negócio é você conseguir passar dessa fase ali. Eu tô pegando exemplo de outras coisas, nem sei do CPAP porque eu nunca usei, mas assim, pra mim funciona muito assim. Se você conseguiu passar uma semana, 2, o primeiro mês, foi bem difícil e desconfortável, mas depois você já começa a acostumar, porque eu sinto que nós somos assim, né? A gente vai se adaptando àquilo. Mudança de comportamento é muito complicado da gente fazer. E não tem essa história de 21 dias para a gente mudar um hábito, não. Mas demora mais, não demora, então, Alice? Tem coisas que a gente vai levar 10 dias, tem coisas que a gente vai levar 21 dias, tem coisas que a gente vai levar a vida inteira, né? Então, eu, por exemplo, eu faço atividade física e eu não gosto, não virou hábito para mim, não. Porque eu levanto e eu falo assim, eu tenho que ir, né? E eu vou. Compromisso de gente grande, para minha saúde. Vou ir por isso. Exato, né? Mas não é porque eu gosto, não. Eu falo que as pessoas têm o costume de falar assim, mas eu tenho certeza que você vai porque você gosta. Eu falo, gente, não. Não é. Pelo amor de Deus, não. Tem gente que até gosta, mas a gente faz o que tem que fazer. É o hábito, né? E outra coisa que eu acho que é muito importante também é a questão do autoconhecimento. Tá? Então, nós estamos falando aqui de apneia, o que a gente pode fazer para a gente entender se a gente tem ou não, se eu devo procurar um médico agora ou não, né? Então, se eu tenho sintomas que eu estou percebendo no meu corpo, e aí as pessoas não estão, hoje em dia, prestando atenção no próprio corpo. Não estão se entendendo. Né? Nós tivemos um paciente que nós atendemos em conjunto, em que ele fez o relato para mim, né? Para a Lê, ele fez um outro relato que estava bom, que ele já tinha percebido que estava melhor. Mas comigo ele falou assim, não, eu não estou vendo diferença, não. Minha esposa e meu filho falaram que eu parei de roncar. Mas os resultados dos exames que a gente fez acompanhando e tudo mostraram uma redução gigantesca no ronco, né, na qualidade do sono dele. E aí eu tive que ensinar para ele. Falei assim, presta atenção, como que vai estar a sua sonolência? Por exemplo, durante o final de semana. Porque ele falou assim, não, durante a semana, e é muito comum acontecer isso com a gente, porque a gente tem um monte de tarefas o tempo inteiro, não dá tempo da gente sentir sono. No fim de semana, a gente tem mais tempo, então ele falou, qualquer lugar que eu encostava, eu dormia. Então eu falei, presta atenção agora, nesse fim de semana, se você vai estar com sono, se vai demorar tanto tempo assim, porque às vezes você adormece em 10 minutos, agora você vai levar meia hora para adormecer. Isso já é um sinal de que o seu sono está com uma melhor qualidade e você está tendo necessidade de dormir
menos. Olha só. Outro Né? dia que tá tomando café. Quanto de café você está tomando? Isso. Ah, eu tomava 2 xícaras. Olha, eu comecei a tomar 3, 4, 5. E a pessoa realmente acha que não, ali o cafezinho tá fácil, eu tomo. Mas não é só isso, né? Às vezes ele tá te ajudando a ficar alerta, a ficar... Né, Porque se tem um suplemento que funciona, é a cafeína. E agora, até trazendo, voltando um pouquinho para o CPAP, né? O CPAP é a única forma de tratamento ou existem outras formas? Ou a gente tem que relacionar também com mudanças comportamentais? A gente está nos minutinhos finais do programa. Vamos trazer um pouquinho sobre isso, assim. O que vocês dizem? Tem essa possibilidade de alguns tipos de cirurgias que a gente faz na garganta, né? Algumas indicações cirúrgicas para alguns pacientes. O aparelho, que é uma plaquinha, que é feito com um dentista do sono, que ela traciona, ela traz aqui o queixo um pouquinho para frente, e aí você abre esse espaço lá atrás para respirar. Esse é uma outra opção. A gente tem a fonoterapia, que é como se fosse uma academia dos músculos da boca. Você vai fortalecer a sua língua, né? Vai melhorar toda essa postura. E aí tem o CPAP, que também vai garantir esse espaço lá na garganta com ar, né? Ele consegue abrir esse espaço através do ar pressurizado. E geralmente esses tratamentos podem ser associados, por exemplo, olha, vamos pôr o Claro. CPAP porque o caso está grave, mas você vai fazendo a fisioterapia. Exatamente, é uma coisa que às vezes os pacientes perguntam, eu vou ter que usar isso o resto da minha vida? Eu falo, calma, né? O resto da minha vida é muito tempo. Vamos devagar. Hoje é o que vai te dar o melhor resultado, é o mais indicado. Mas a gente pode associar isso com a fonoterapia, você vai perder um peso também. Então, assim, a gente vai combinando as estratégias. Lembrar de posição para dormir, né? Que é interessante a gente falar. Tem uma posição melhor? Em geral, quando a gente deita de barriga para cima, né, tem uma tendência maior a garganta fechar. Então, até pensando em ergonomia, em uma posição adequada para a coluna, para o quadril, deitar de lado é sempre uma excelente alternativa. Mas não é somente deite de lado, né? Então, um trabalho que a fisioterapia tem feito hoje é a ergonomia do sono. Então, seja por videochamada, seja atendimento domiciliar, a gente olha o travesseiro do paciente, colchão do paciente, a postura como ele está ficando. Ah, acordo com dor na coluna. Pode ser porque o quadril fica girado, a coluna gira junto. Às vezes a gente coloca um travesseiro de corpo, apoia um travesseiro no ombro para distensionar o ombro cervical. A própria postura do pescoço, quando o paciente fica mais assim, por falta de suporte do travesseiro, pode piorar a questão do ronco e apneia. Então, não é que a gente vai tratar o ronco pela postura, mas é associar a ergonomia, o CPAP. Se a pressão necessária do CPAP for muito alta, porque o aparelho puxa o ar do ambiente e envia para o paciente essa pressão. Se for muito alta e o paciente não tolerar, por exemplo, o aparelho intraoral, como a doutora Melânia comentou, como o aparelho vai avançar, a mandíbula vai abrir um pouco mais o espaço, então a pressão necessária do CPAP vai ser menor. Então tem que ver o que o paciente quer, qual que é a queixa dele, o que vai funcionar para ele. Não é uma receita, a gente está falando aqui sobre várias questões, que somente uma avaliação individualizada vai Sempre é direcionar o personalizado, paciente. né? Exatamente. Tem que individualizar, né, gente? E é interessante que eu percebo quando vocês falam que tudo isso vai associar ao estilo de vida. Então, a questão da alimentação, a prática de atividade física, gerenciamento do estresse, né? Tudo vai ter vai estar relacionado. E olha só, gente, último minuto final. Queria que cada uma deixasse uma dica para quem está assistindo a gente. Vamos começar aqui. Conta aí uma dica para nós. Olha, você que está com o CPAP parado, procure um especialista, procure um fisioterapeuta. Se não tem nenhum fisioterapeuta na sua região, hoje a gente já consegue fazer atendimentos online, tá? Ou você que ronca e nunca passou por um otorrino. Gente, quem ronca tem que passar por um otorrino. O otorrino tem que avaliar a sua via aérea, né? Então, busquem ajuda. Roncar pode ser comum, mas não é normal. E a qualidade do seu sono vai estar aí reduzida e, consequentemente, o seu dia vai ser um dia mais arrastado, um dia mais cansativo. Arrasou você, doutora. Deixa pra gente. Bom, eu acho que é isso, é não normalizar o ronco, né? Não negligenciar o seu próprio sono, né? O sono é uma função vital, a gente precisa dormir bem para ter qualidade de vida e saúde em geral. Então, presta atenção em como está seu sono e se você perceber alterações, procurar uma avaliação. Perfeito. Alice? Sono é comportamento. Se a gente não tem, você passou pela avaliação física e não tem nenhum tipo de problema, o seu problema é comportamento. Então, cuidar do seu comportamento desde a hora que você abre o olho.
Então, cuidar da sua alimentação, da sua rotina, ter essa rotina, respeitar a rotina e sono é inegociável. Não dormir não é legal. Sempre procurar uma ajuda, né, Alice? Sempre procurar ajuda. Obrigada, meninas. Amei receber vocês hoje. Espero que voltem aqui, que ficaram muitas dúvidas aqui, tá? E fica a reflexão aí, hein? Vamos parar de romantizar o cansaço, porque dormir bem não é luxo, é uma necessidade, é um ato de autocuidado que protege a sua saúde física e mental. Então, preste atenção aí aos sinais que seu corpo está dando, conheça seu ritmo, respeite os seus limites e busque ajuda profissional quando necessário. Ignorar os sintomas pode custar caro, hein? É isso. Hoje Bem Com Você fica por aqui. No YouTube você encontra esta e outras edições no @tvhorizonte.oficial. Lá no Instagram você conversa com a gente no @tvhorizonteoficial. Muito obrigada pela sua companhia. Nos vemos no próximo programa. Tchau!